中巴是志同道合的好朋友，风雨同舟的好伙伴，携手前行的好兄弟。今年两国将迎来建交50周年，这是双方朝着构建命运共同体目标、开展交流合作、深化友谊的50年。 Agradecer ao presidente Xi Jinping, que é uma grande honra, trago uma carta do presidente Lula a Vossa Excelência, ao presidente Xi Jinping. A China é, para nós, inspiradora, um país que em 40 anos retirou da pobreza quase 800 milhões de pessoas. Então, é um feito único no mundo. E o presidente Lula tem como compromisso o desenvolvimento inclusivo, ajudar a população a melhorar a sua qualidade de vida, um desenvolvimento sustentável.